ar primordial. Gente de todas as ilhas que nesta casa partilhas as delícias de carnaval. Talvez seja essa a razão que estamos neste lar festejando o carnaval. Jamais vou esquecer que a minha babysitter me costuma a fazer. Ela é uma pessoa bem educada, a verdade tem que dizer, mas quando está mal criada, ninguém a pode sofrer. Da minha babysitter, eu não quero lembrar que a grande feiticeira muito me fez penar. Foi o pior tempo que eu passei, eu não quero lembrar agora das reparas que ele veio, não está fora. A minha babysitter então, lá que a mamãe vai lá levar, senta-me em frente à televisão e dá-me aquele para brincar. Ela me liga e muito bela, mas parece que é Silvia, a mulher. É que eu condeno-me para ela e ela só vem quando quer. A minha baby seria muito perfeita. Ela não come atrapalha. Parece que foi feita para tomar conta de canela. Tem um sorriso muito querido a jogar comigo a bola. Se a mãe dela não tivesse sido, é que tinha sido uma esmola. Oh, baby seria do diabo. Aqui é o Grão Carão. Sentou-me numa cadeira para mim e da leite para o Bourbon. O telefone começou a tocar, vez sem fim. Eu fui tentar sem demoras. Só lembrou de mim dali a 4 horas. E a minha, quando quer passear, para ninguém saber que é babysitter, deito o automóvel a trabalhar e fecho uma chave na bagageira. E para ninguém me ouvir e gritar, dentro da bagageira fechada, deito o rádio a trabalhar com o volume todo alimentado. Há babysitters que de tudo são capazes. A comida que a minha mãe leva para eu comer, ela dá-la a todos os seus rapazes. E os comem que consola a ver. Depois à tarde, ah, grande atrevida, tenho escaramento a dizer à minha mãe, a senhora tem que trazer mais comida, a sua filha come muito bem. A minha só trata muito bem, com carinho e muito amor. Se está à frente da minha mãe, por trás um grande estupor. Minha mãe dá-me um dinheiro, aquela grande confiada. Já tive um dia inteiro com a fralda toda mejada.
Babysitter faz pandemónios, besta igual e nunca vi. Parece que tem sete demónios mutizos dentro de si. Lá quando levanta aquela proa, eu já começo a preparar o rabo. E morre tanta gente boa, só não morre aqui o diabo. A minha conta parece escadelada, apertar-me à janela, já sei que hoje está telada. Para eu me encantar com ela. Ela às vezes pega-me de replay e diz: eu sou farta da canalha. E se queira ter-me por o chão. Não é que eu fosse um farto de palha. A minha, quando estava maisinha, ser em dia que eu barrava, ela dizia-me: ah, pequena, se tu fosses minha, até metadas eu te dava. E como ela era meia louca, eu mantinha-me sempre afastada. Não fosse ela abrir a boca, dar mesmo uma dentada. Se eu quisesse ver a minha babysitter para... Para a vibra de jandora, dar uma mejeira na fralda do bicicleta. Então se eu sou de cagada, nesta bola vira as tois. Ela ficava da sossegada, não paga-se da tois. Oh, babysitter do diabo. No meio de tantos filhos, eu acho que nós pais, antes de fazerem filhos, temos só um pouco mais. É que fizeram um tom de ar, fazer um banho ao fim e ao cabo. Depois, para criar, é que o porco trouxe o rabo. Via-se desta maneira, são esses os meus ideais. Eu estou mais tipo com a babysitter do que estou com os meus pais. Eu às vezes chego a dizer que lavar a vida nesta vai e vai. Às tantas fico sem saber qual delas é minha mãe. A babysitter que é boa demais, para as crianças é muito querida, mas com amor de paz não há nada nesta vida. Os beijos da babysitter podem ser amorosos, podem saber muito bem, mas nunca só gostosos como os beijos da nossa mãe. Da forma que somos tratados, acho que não tem jeito nenhum. Somos como cegos enxertados nas vacas de cada um. E eu ouço dizer da volta e meia, a minha tia Celeste, que bezerro enxertado em vaca e leia, nunca dá nada que preste. Sim, pode ser. Todas as nossas asneiras não era para ofender as nossas ricas babyceiras. Oh, babyceira do diabo, vem aqui não estás a ver. Tira a fralda do rabo, que é que andas a fazer? Thank you.
esta nossa despedida, pedimos a Virgem querida com um sentimento profundo, que como o seu esplendor semeie paz e muito amor nos quatro cantos do mundo. Semeie paz e muito amor nos quatro cantos do mundo. Não massacre os inocentes com a sua crueldade, que os medos sejam benídios, assassinos punidos em nome da liberdade. Terceira, carnaval é uma dança, é teatro nossa voz. Carnaval é uma dança, dama dos nossos avós. Pela fraca atuação pedimos vosso perdão, imigrante soriano, deixando um obrigado, um abraço bem apertado e um adeus até para o ano. Um abraço bem apertado e um adeus até para o ano. Vai crianças cantar, vem aqui à nossa beira, vai conosco abraçar Carnaval da Terceira. Carnaval é uma dança, é teatro nossa voz. Carnaval é uma dança, dama dos nossos avós. Thank you.
Viva a pessoal de Sanjé! Viva! Mais uma vez! Viva! Muito obrigada! Mãe desta beleza de mil maravilhas, natureza de brilho profundo que destes ao mundo as nossas novilhas.
E agora para não amassar, de moda vamos mudar, como manda a tradição. Para na moda a seguir, o grupo exprimir o assunto em questão. Rosas e jasmins, iremos apresentar um concurso de jardins. Duas vizinhas pegadas, uma aqui e outra ali, atrevidas, descaradas, com tantas que há para ir. Um concurso de jardins, com encanto e alegria. Rosa, as vizinhas em questão, qual delas a mais teimosa no meio desta confusão? O que é que se vai passar? Parece coisa ruim. Vejam bem no que vai dar a porcaria de um jardim. Um concurso de jardins com encanto e alegria. Gravar que ninguém tem um jardim bonito desta maneira. Lá estás tu outra vez a regar. É, mulher, deixa isto a mão para fora e vai arranjar coisa para almoçar. Já estou à espera à meia hora. Vai, então, dando que eu já vou. Oh, mas o jardim se secasse. Ou então espera que tua mãe tão bem esperou e não esperou por nada que gostasse. Tu passas horas infinitas de roda desse jardim. Por isso tem flores bonitas, não há muitos jardins assim. Aquela. De facto, é uma beleza sem fim. Tanto bonito, certeza que não há. Deus me livre se eu tinha um jardim como aquela tola da parte de lá. Aquele. Aquilo mesmo é uma coisa medonha. Será que aquela mulher não tem vergonha de ter um jardim daquela maneira? Vergonha? Qual vergonha, qual nada? Aquilo sempre foi uma relaxada sem vergonha a vida inteira. Pois era dar-lhe com as couves pela puta da cara fora. Isto até só a desfeia o teu lugar. Ai, Jesus, deixa-me ir embora porque o meu Alfredo quer almoçar. Tá. Conceição, isto é que é passear, logo ao amanhecer. Oh, Rosa, estava aqui a reparar este jardim com sol à ver. É bonito. Pois não tenho flores, como muitas por aí. Mas tenho as minhas couves aqui, que me dão bastante jeito. Tu já agora dá umas couvinhas daí. Leva, tenho aqui quantas queira. Dou couves a todas, menos àquela Maria. Olha, tu deixa-me aquela verdasqueira. Quanto não vale um jardim desta maneira ou para daquela porcaria? Ficámos mal por causa daquele jardim e por causa de uma fossa que ela fez ao pé do meu forno. Estou mal? Olha, deixa estar assim. É que aquela Maria cá para mim, olha, não vale a ponta de um corno. O concurso de jardins com encanto e alegria. Mexericos em pins, só os pratos deste dia. Duas vizinhas sem pato, sem respeito nem estima. Vendo a coisa bem a fundo, isto bem arranjado tem outro valor. Olha cá, a gente tola neste mundo, que louvado seja nosso senhor. Mas com 600 portos, antes é uma casa no mar. Anda-me aquele bandana a regar as flores. Ela faz dele gato e sapato. Isso era se tivesse uma mulher como é da minha vizinha. Ó, serve 10. Tu tens categoria sequer de ter uma mulher igual à minha? Não tem, nem quer ter. Deus me livre de tais agouros. Eu nem sequer a quero ver. Epá, estou farto, mas a gente tola e tu. Há dama que eu estou de volta e meia de roda daquela estrequeira. É melhor do que ter à frente da casa cheia de couves e boadeira. Eu ao menos tenho couves para comer em qualquer altura que seja. E eu tenho flores lindas com sol a ver para a minha mulher vá para a igreja. A tua mulher mesmo para se consolar em volta de quadro todo o dia. E a tua? É mexicar-se com pessoas da freguesia. Aquele nojento está-me a chamar mexiqueira. Acho que era isso que ele estava a dizer. Sempre foste a vida inteira e ainda continuas a ser. Coitado, quem não se conhece assim, a tua mulher é que é uma coisa enfadonha. O que é que estás a resmungar para aí, sua cara sem vergonha? É o teu homem que tem a mania e julga que é melhor do que o meu. E é? É porque eu casava sequer algum dia com um jarroco igual ao teu. Jarroco? Jarroco ou teu marido? O marido que as passa a vida a jardinhar. Eu? Epa! Eu sou um homem com medo, vivo.
E este nome que eu volto a chamar? Bem, gente, mas o que é que se passa aqui? Isto cheira uma coisa esquisita. Conceição, diz agora aqui qual é a frente da casa mais bonita. E agora? E agora como é que vai ser? Mas porque foi quem não foi para casa direito? Bom, isto é assim, quer dizer, este jardim é que é uma coisa perfeita. O quê? Esta mulher só diz coisas à toa. Pois tu disseste que isto não tinha ponta para onde se pegar. Eu? Ai, Jesus, tu deixa-me à mercearia que ela está quase a fechar. Tudo gosto de jardins, com encanto e alegria. Mexer e com os amigos, aos pratos deste dia. Duas vizinhas sem par, sem respeito na esquina. Capaz de tirar o mundo de baixo para cima. Este jardim é lindo. Olha lá que a verdade é. Ainda bem sequer que é para aquela tola ver. Aquela. Aqui não o presidente da cidade de São José. É? Oh. O que será que ele anda a fazer? Parabéns pelo seu magnífico jardim. Se todas as casas fossem assim, São José seria lindo, verdade? Ora, já agora lhes quero informar que nós vamos realizar um concurso de jardins nesta cidade. Senhor Presidente, eu também quero concorrer. Não é que eu tenha que pagar. Já agora o Senhor Presidente quer-me dizer como é que isso vai funcionar. Bom, segunda-feira vamos dar umas voltas por aí. Ver jardins como este aqui, que nos orgulha e enaltece. E quem tiver o melhor jardim então, terá $1.800 na sua mão, que a nossa cidade lhe oferece. Maria, olha que isto não se pode perder. Trate o seu jardim com fervor. Depois devemos ver quem será o vencedor. Conceição, tu não digas nada a essa da parte lá. Se eu ganhar metade do dinheiro é para ti. Oh, mulher, agora cá. O que tu me disseres, morre aqui. É o que ela pensa. Conceição, já sabes que morreu o André, aquele que é de Porto Martins. E tu já sabes que é a cidade de São José que vai fazer um concurso de jardins? Não. Ora, quem tiver o melhor jardim, ganha $1.800 mais limpinhos. O quê? Joaquim, chega aqui. O homem nem almoça descansado. Arranca-me essas couves todas daqui e faz disto um jardim com uma idade. É mulher, e couves para a gente comer? E depois explico-te o que se está a passar. Agora trata de fazer o que te estou a mandar. Ai, ai, a outra já lhe foi contar, mas aquele dinheiro tem que ser para mim. Alfredo! Tu vais à loja comprar uma saca de salito para a gente botar nas flores do nosso jardim. Joaquim, vai à estua da Joana, compra uma saca de salite e uma de boana. O preço não importa. Há gente invejosa por todo o lado. Quem cria couves ao pé da porta? Rebente para onde arrebentar. Tu aqui hás de ganhar o que eles iam ganhar na horta. Acredito no que estou a ver. Aquilo é que são flores para crescer. Ela plantou as terça-feira. Eu cá fico para Deus me levar. Qual será a marca de adubo que elas estão a usar para elas crescerem desta maneira? Vês? Vês o que o jardim parece fazer? Olha, se tu não te botares a pau, a rosa vai ganhar. Aquela, como é que vai ser para eu saber qual a marca de adubo que ela está a usar? E tu quanto é que me dás para eu descobrir aquele adubo tão importante? $100, se fores capaz de descobrir o que é que ela faz para elas crescerem num instante. Se ela sabe, olha, até me mata. Ela não deita adubo nem nada. Ela manda é o marido já numa lata e bota-lhe as flores lá para dublar. Oh, então a mazina é xixi. Ai, se a Rosa sabe, o que é que vim dizer? Alfredo, chega aqui. Já sei o que é que vou fazer. Alfredo, tu vais à loja comprar 9 garrafões de água imediatamente. E a seguir, bebes a água toda sem parar, que é para teres muita vontade de urinar, porque eu preciso de urina urgentemente. Maria, tu perdeste o juízo certamente. Então não sabes que tem que ir trabalhar? Não, não, senhor. O teu serviço de hoje para a frente é beber água e mijar. Eu tenho
sorte esta minha. Gente tola ei aos molhos, se a inveja fosse morrinha, haveria muita vizinha com morrinha até aos olhos. Gostavas de saber, sei que a fé não me engana, como se consegue fazer um jardim assim crescer em pouco mais de uma semana. Este meu jardim querido também terá rosas finas, a não ser que o meu marido fique de repente entupido, ou então mal das orelhas. Conceição, eu dou-te este dinheiro se fores capaz de secar as flores do Jardim da Maria. O quê? Isto não há nada mais que pensar. Tu dá cá isto. Como o jardim dela vai secar? Ora, mais dia, menos dia. Isto com uma pisca sal na raiz, há certeza que vocês vão ter. Se a Maria me descobre, eu serei uma mulher infeliz. Ah, mas este dinheirinho a tona se pode perder. E agora? Se as flores não se sequem com o sal, a Rosa vai me deixar ficar mal e vai querer o seu dinheiro, talvez. Ah, mas espera aí. Uma vez que a vela está acesa, assim é que eu tenho a certeza que ela se vai conseguir. O concurso de jardins com encanto e alegria, mexericos é fim, só os pratos de geria, duas vizinhas sem par, sem respeito nem estima, capaz de virar o mundo de baixo para cima. Rosa, olha para ali, coisa igual nunca se constou. A caçapa daqui, a que lhe foi tempestade que passou. O Cui! Alfredo, chega aqui! Anda, anda! Traz-me um copo d'água que eu acho que vou desmaiar! Zegar, o que é que se passa nesta varada? Oh, Maria, as flores estão todas para lá! Vai chamar a polícia imediatamente! Isto foi tempestade que veio deste lado! Será que ela está a falar da gente? A massa daqui está calada! Se a apanho, esgasse-lhe uma perna para cada lado! Anda que a polícia vai descobrir a verdade! Rosa, eu posso estar muito enganado, mas eu acho que vai passar uma tempestade. O Cui! Eu não acredito no que estou a ver. Mas quem foi a feiticeira que te fez esta desgraça? Isso queriam saber! Pois isso não são coisas que se façam. Tu já perguntaste ali à Rosa se ela via alguém aqui a mexer. Eu? Eu quero lá nada saber daquela remelosa. A polícia que vai resolver. Oh, Rosa, tu viste alguém a mexer aqui no Jardim da Maria? Não vi nem quer saber. Mesmo que visse, não dizia. Senhora Maria, e então? Como aconteceu esta terraçada? Ah, bem, eu gostava de dar uma explicação, mas por enquanto não sei de nada. Oh, e isto deve ter sido foi um furacão que passou naquele forno à noite passada. Quem deixou este deste jeito não é pessoa de porte. Ah, pelo serviço está aqui feito. Oh, deve ter sido um vento muito forte. Há sempre quem gosta de pintar a manta. Nesse caso, vamos ver este jardinho aqui. Venham vocês para aqui, que o prémio já cá canta. Assim? Senhor júri, e que tal? Faça o favor de decidir agora. Bem, o jardim não parece mal. Vamos dar o prémio a essa senhora. Aqui tem o seu cheque antes de mais. Parabéns pelo seu magnífico jardim. Mas isto não são flores naturais. Espere, não lhe dei o cheque, senhor presidente. Ela tem aqui as flores artificiais. A senhora estava a enganar a gente. Devolva-me o cheque imediatamente. Olha, eu então parecia-me que não fazia mal. Isto não se porta educadamente, ainda metemos em tribunal. Anda, que isto assim é que consola. Aqui é que tu has de pagar. E eu cá senti jardim. Olha, eu a comecei feio bem a desbancar. Como esta nunca contei, para consolo das minhas vizinhas. Mas para que foi que eu arranquei as minhas ricas covinhas? Flores plásticas, aquela confiada. Bem, eu de facto estava admirada da forma como as flores dela se faziam. Eu cá fico para Deus me levar. Por isso meu homem fartava-se de mejar e as minhas nunca cresciam. Nobre povo de
deste lugar. Desculpai a brincadeira, apenas queremos honrar o carnaval da terceira, o carnaval hilariante com a sua harmonia, que aquece o imigrante com hinos de alegria. Carnaval, ó festa amiga, minha beleza sem par, voz do povo numa cantiga, minha festa popular. Das coisas que se passaram nesta curta meia hora, se acaso não gostaram, vos peço perdão agora. Somente bem podes acreditar, rio às vezes tristemente, com vontade de chorar. Assim nesta despedida, chorar bem em abundância, ao saber que estou de partida, deixar-te de agonia. Acenando em despedida, São José está de saída da doçura do vosso lar, fazendo contas à vida para um dia cá voltar. Jardim. Por isso vamos colher uma rosa da tua roseira, para jamais não esquecer o carnaval da terceira.
Viva o pessoal de São José! Viva! Viva o pessoal de São José e arredores! Viva! Muito obrigada! Ora, cá estamos para prosseguir com o último bailinho dos nossos convidados. Queria apresentar os elementos que compõem a dança, começando pelo puxador da Freguesia São Sebastião, o Luís Sousa. Paulo Jorge Silva, São Sebastião. Cândido Coelho Fonte Bastardo. José Andrade, Praia da Vitória. José Santos, Angra. Paulo Martins, Veteira. Nelson Rosa, São Sebastião. Sérgio Dias, São Sebastião. Marco Rocha, Ribeirinha. José Ruda, Veteira. Edgar Soares, Porto Judeu. Francisco Leal, São Sebastião. João Neves, São Sebastião. Mais tarde apresentarei as personagens. Ha ha ha!
ele santificado seja o vosso santo nome, puro e purificado pela sagrada hóstia, o sacrário da igreja. Senhor, muito obrigado. Senhor, muito obrigado, eu te quero louvar com as minhas cantigas nobres e vacilantes, pela divina graça de podermos abraçar os nossos imigrantes. Senhor, que emoção que nosso peito sentiu tocar os imigrantes da nossa Ilha Terceira. Por força da saudade, sempre conseguimos estar à vossa beira. Honrando o carnaval de saudade e fulgores, esta terra juntando em perfeita harmonia os Estados Unidos e a nova Ilha dos Açores. Meu Deus, há que alegria! E agora é esse o momento de vos entregar abraços bem apertados em votos encadidos de alguém que à saída nos pediu a chorar. Abraça a Ilha de Jesus também manda dizer que tem saudades vossas, amargas e cortantes, e que jamais na vida se vai esquecer dos seus imigrantes. De São Sebastião, pegando nascente, de toda a sua gente sensata e cortês, mil beijos de saudade no peito trazemos. A frescura da fonte e o trigo da nossa eira, a verdura dos prados e o pão do nosso lar, a graça e a pureza da Maria Vieira. Vamos abençoar. Forma passageira, alguém que manda buscar um toureiro à terceira, para abrir, entrar, então na artesia uma dourada, porque o toureiro em questão da arte não sabe nada. Porque o toureiro em questão. Como vemos na organização das festas da Artesia este ano, temos de estar uma corrida de touros que chama a atenção. É esse o meu plano. Tens razão no que estás a dizer.
Venho a pensar nisso há dias. Olha, a minha ideia era fazermos um concurso de ganadarias. Vejo que temos uma ideia em comum. Vamos fazer um concurso de ganadarias e dar 3 touros de cada um. 3 do Franco Borba e 3 da Mary Matias. É isso mesmo. Vamos falar com os ganadeiros imediatamente. E como terceirenses, vamos mostrar a nossa raça. E vamos mostrar a essa gente o que é uma tourada de praça. Olá, Joaquim Alvão. Sejam vossas senhorias. Senhor Franco, estamos a pensar fazer na Artesia este ano um concurso de ganadarias. Vejo que querem 3 touros dos meus. É isso mesmo. E a senhora Mary Matias também leva 3 dos seus. E vai haver uma taça para o vencedor. Olhando à vossa vontade de tamanha e ao concurso que se avizinha, eu vou mandar-vos com um touro ir à Espanha e a taça vai ser minha. Senhor Franco, nós ficamos todos a contar com a sua vontade e empenho. Não temos mais nada que falar. Eu vou levar do melhor que tenho. Já sei o que se passa. Podem contar com 3 dos meus touros na praça de uma bravura sem fim. E já sei que Franco Borba mandou buscar um toureiro à Espanha para torear. Mas a taça vai ser para mim. Os meus touros irão vencer. Tenho que arranjar maneira de contratar um toureiro galardoado. Eu tenho um primo na Ilha Terceira que é um toureiro disparatado. Tens a certeza que este é o primeiro? É toureiro de contar? Se tenho, ele é um toureiro de primeira. Senhora, espero que eu vou telefonar. Ouvimos. Sim, estou. Sebastião. Sim, Sebastião. A tona estás a ver o quê? É, daqui o teu primo Caspa não. Ó, Sebastião, tenho uma proposta para te fazer. É, homem, tu queres vir à América torear num concurso de ganadarias? Se minha mãe me deixei, tu aí em poucos dias. Olha, a senhora Mary Matias é que te manda buscar. É uma ganadeira que te quer pôr à prova. Essa gaja que está aí é burra velha ou é burra nova? Hello? Hello? Sr. Sebastião? Hello? Alô? Sr. Sebastião, o senhor toureia bem? É um bom toureiro que eu preciso. Eu ontem dei um passo à minha mãe que ela ia perder os bois. Ok, pela forma como te espantes, me vais contratar. Hey. Yes? What's your name? My name is Mary Matias. Matias? Yes, Miss Matias. Ah, oh, senhora Matias. Yes? Os teus daí têm os cornos muito grandes. Cornos grandes? Mas por que está a perguntar? Não é por nada. É pessoas que forem aqui também do meu vizinho do lado. A louco deu-me uma amarrada que ia-me furando de lado a lado. Buscar a Espanha um toureiro de graveira e a taça já está aqui na minha mão. E eu mandei buscar um Ilha Terceira à freguesia de São Sebastião. Deve ser um toureiro especial. Olha, o que a Ilha Terceira tem é danças de carnaval e nem sempre corre mal. Senhor Franco, o espanhol já está aí. O homem sempre disse que vinha. Traz esse homem para aqui. Aqui que Franco Borba não se faz farinhos. Eu sou Edmar Manolito de Espanha. Eu sou o ganadeiro que mandou buscar. Espero que a sua ganadaria tenha bons touros para eu torear. Eu tenho touros como ninguém. Coitado! Tu vês se toureias bem, senão os todos engraçados.
Uma camisinha. E uma torreira sem chegar. Francamente, já não estou a gostar. Ele já devia estar aqui. Olha o outro. Carlos! Carlos! É que se deve ter de demora. Calma, minha senhora, o homem já está aí. Oh, já está aí? Olha o outro, freguês. Olha, calma, não. Olha a velha, está. Olha o outro, freguês. Eita! Oh, espera aí. O senhor disse-me, o senhor voltar só. Ei, Pipa! Ei, Pipa, you are, how are you, you do? I am you, Luke! Ok. Olha o outro, freguês! Vamos lá! Esse é miúdo! Esse é miúdo! Ei, ei! Isso é fava verdadeira! Isso é milho, amendoim, tremoço que tu ainda te cheira! Olha o outro, freguês! Vamos lá! Olha o milho de boa! Calma! Olha o milho de boa! O nosso homem é que eu te leio! Não, aquele é o irmão! Aquele é o irmão! Olha o outro, freguês! Olha, o Sebastião onde é que está? Oh! O Sebastião onde é que está? É verdade, eu já cheguei à meta, ainda sei de meu irmão! Epá! Epá, o meu irmão está ali fora ao portão! Eu venho a imagem minha, mamão! Mais a mão! Oh, desculpe! Desculpe! Please! Desculpe! O meu irmão não vem bem! O meu irmão não vem bem! Oh my God! Ele vomitou dentro do avião! Eu não sou dentro do avião! Ou deitou a carga ao mar dentro do avião! Carlos! Mas que raio de confusão! Isso, vem ele, a mãe e o irmão! Isso não era previsto! Ao que se passa na realidade! Eu, para dizer a verdade, estou sem perceber nada disto! Ora, já estou de novo. Senhora, excuse-me. Sebastião, isto assim não tem tafu. A mãe bem que te avisa para que desce na tua contoiça. Minha mãe que dá faça muito barulho que estou cheio de dores de cabeça. Olha, a mãe bem que te... Olha, a mãe não tem historiar assim. O touro vai-te para desfiar. Se ele tiver medo de mim, é safe-me a desbancar. Oh mãe, tu não fazes muito barulho aqui na América, senão na tarde na cadeia. Aqui não anda de cheira, minha amiga. Ei, you! You não ir torear com essa bandeira. Isso é uma falta de consideração. Ei, you! Estou todo desta madeira, mas é por causa do avião. Oh, meu. Oh, my God, que desgraça! Isto vai ser uma chincaria, foste-me arranjar um bêbado, um grande caipora. É que o diabo não bebia, só se começou a beber agora. Meu Deus, mas que mau agão! Ora cá, oh, Sr. Matias. Yes. A melhor maneira da senhora ganhar a taça é dar uma bebeira ao touro. Oh. Ou então, para ir-me safar como aos grandes artistas, vá-me arranjar um touro que seja cego das duas vistas. Matias, faz favor, pega-me aqui na mala. Esqueci-me, meu viado.
Olha o outro, freguinho! Oh, brava burro! Oi, pá! Oh, primo, panó! Eu sempre gostava de saber o que é que vieste fazer aqui, meu amigo. Olha, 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 isso são perguntas que não se faz. Eu vim vender favas torradas para aí. Se correr bem, como estou a ver, eu vou arranjar um sócio. Epá, eu venho aqui para a Califórnia de vez em quando um negócio para vender termos que estou a vocês. Isso é sempre a andar, isso é... Oh, oh, opa, não. Desculpa agora, aqui uma coisa só para a gente de Deus. Eu, lá na terceira, eu a que mandei fabricar uma máquina inteligente. Foi um projeto eficaz. Mete-se uma gambada de milho à frente, sai um sexto de milho colado atrás. Ei, mas isso foi... Eu não posso fazer as melhores. Isso foi um projeto profundo. Cada saco custa 10 ou 20 ou 30 dólares. Mas é... É um saco muito grande, muito grande! Só que tem 3 ou 4 grãozinhos no fundo. Olha logo, filho. Ficas com isto para aí, ficas com essa mala, e eu agora vou para baixo muito devagar e calado para ouvir a minha dança. É que senão eu levo com o sapato. Oh, meu primo! Ah, que respeito mandaste para os quatro saírem para torear, sem nunca torear. Oh, bem, então saca contigo. Foi a melhor maneira de viajar a mercadão que passei. É pá, e tua mãe? O que é que veio fazer? Também veio passear de graça. Caralhada! Minha mãe veio para me secoer sem ficar mal dentro da praça. Mas tua mãe sabe torear. Oh, Sebastião, pois é, para aí. Mão? Oh, Sebastião, para aí. Isso é o primo Panão! É o Anão! Não deixe ele falar mal da manga meia que deu de mamar, gente! Agora! Vá mamar! Pantina! Então não! Ah, Anão! Ela é. Estou na América! Estou na América! É isso! Minha mãe, vem para me secar, você fica mal dentro da praça! Tu perguntaste-me se ela sabe torear? Pois então não! Minha mãe com uma capa na mão faz coisas que é de arrepiar! O pobre de meu pai morreu, derivado de um pássaro que ela lhe deu 15 dias depois de casar. Sebastião, o caso não é para brincadeira. Olha lá, a senhora Mary Matias mandou-te buscar à terceira depois de eu a ter informado. Larga-me diabo da bebida, se não torias com peso em bebida, eu estou desgraçado. É, homem, tu descansa, que eu nunca mais bebo na minha vida. Eu vou entrar na praça puro, luz, e vou fazer isto por tu. Agora, a respeito de falar em bebidas, eu nunca provei o vinho daqui. Sebastião, se corre mal, estamos perdidos. Pensa-me nisso, criatura. E os teus aqui dos Estados Unidos têm a amarradeira muito dura, não? A senhora Mary Matias vem aí a chegar. Tu aguenta-te sempre certeiro. Ó Sebastião, que rebente ponto de rebentar, meu amigo diz sempre. Eu sou um grande toureiro. Isso vai-me custar disparar. Eu sou um grande toureiro. Isso sou cá, toureiro nenhum. Oh, ó Sebastião! Ó Sebastião! Oh, brava Diego! Tu vais torear aqui na América é cavalo. Senhor Elias, respect, I'm a virgin. O que é que ela diz? O que é que ela diz? Sebastião? Eu digo, Sebastião, you hungry? Não, eu não estou na hungry, eu agora estou na amé. Há muitas praças de Torres na terceira. Oh, yeah? Yes. Temos praças de categoria. Esquece. Temos uma na Ribeira Seca, uma nos Salgueiros, uma no Porto Novo e duas em Santa Luzia. O senhor tem feito muita atuação? Sim, sim. No Iraque, na Rússia, no Japão. Dia sim, dia não, estou na praça a torear. E nunca ser pagado? Bem, infelizmente, em setembro do ano passado, a torear dentro de uma adega.
adega, mas essa palavra, o que quero dizer, nunca ouvi palavra dessa maneira. Adega vem a ser o nome de uma praça de touros que a gente tem na Ilha Terceira. Volta. Não pode passar ainda. Portanto, quando entrei na adega, preparado para torear, e vi-me obrigado a fazer um apego, uma coisa sem esperar. Oh, Jesus! Mal entrei e disse: olé! O barril ficou empregado nem uma falha. Barril? O que é? É o nome de um touro de Guaspavaldar. Ele pôs isto, foi assim. Entre pessoas que era mais de mim, o barril arranca para mim. E eu arranco para o barril. E antes que eu me desse um toque, yes, e dei-lhe meia volta ao batoque, zaz! E que a velha tornou-lhe. O barril começou a sangrar, que foi uma desgraça. E eu que não queria deixar o chão da praça, que além de pecar, dava-me uma trabalheira. E comecei a beber, a beber, a beber, até que o barril acabou por morrer ali encostado à barreira. Esse barril era um touro de valentia. E o senhor não se pesou nada. Acordei no outro dia com a camisa toda lançada. Onde é que minha mãe está? Senhor! Anda cá, Elis. A hora tourada está a chegar. Ajoelhe-se vocês, mais a mãe. Eita. Venham, vamos rezar para que tudo corra bem. E vou experimentar, oxalá que eu me levante daqui. Eita, outra vez a rezar. Na terceira estou os dois, aqui na América é dia 5 de novo. Senhor Pai verdadeiro! Chuta! Bom, a gente tem que se vencer primeiro. Eita, já! Agora fica para lá. Senhor Pai verdadeiro, ajudai o meu Sebastião! Oh, Senhor Pai verdadeiro, ajudai o Sebastião! Ave Maria chegar! Senhor, cobrai-nos todos malvados, que deitem os homens a sangrar. E daqueles que não têm gás que a gente se possa apegar. E diz que comem aperitivos fiados, que a ideia de nunca pagar. Minha mãe que se meta na salva rainha. Senhor, cobrai-nos da aflição que te querem implorar. E 10 bebeiras de vinho a Bermão que dão dores de cabeça que é de matar. Eita, querem ver que agora por causa daquele tubarão que a gente nunca mais para aqui de rezar? Senhor, que a morte não venha buscar nenhum dos meus filhos do meu coração. E se algum... Santa Maria, se algum da gente tiver que andar, que seja o meu irmão. Mas eu precisava que fosse basta uma pipa de vingatão. Sebastião, na infelicidade de seres pegado, qual o teu último desejo, meu rico filhinho? Deixa-me ver se quer. Era morrer afogado dentro de um bolseiro de vinho. Estás na brincadeira, mas olha, se tu morres ainda tem pena nenhuma de ti. Tu ofereces um soco de milho torrado para tu ires a roer por mim. Senhor, ouve as preces minhas, que o meu filho na praça se saiba defender.
Sim. Oh, senhor! Senhor! Estás aí, vou falar. Que dei a força nas bocunhas aos imigrantes para poder comer os meus aperitivos. Dei a força na raiz das vinhas e que nunca me faltes que a vontade de boi. Amém. Amém. Abre o olho do portão! A gente vai sentar na barriga! Aí, mas. Está tanto nervoso! Somos a voz da Artísia a transmitir para todos os imigrantes. Antes de mais, vamos ouvir os nossos toureiros radiantes. Agradecia que me dissessem, seu rodeio, qual o momento mais marcante da vossa vida de toureiro? É o momento que me há marcado bem, não me sai dos sentidos. Foi numa corrida em Santarém que consegui dar 26 passos seguidos. E toma, tá? E entre todas as minhas etapas, isto foi em São Mateus em Terreiro, e consegui comer duas lapas e mamei 5 bolas de 27. E eu abatado um touro em Madrid, daí nasceu minha fama verdadeira. E eu matei o touro num cabide, num guarda de uma macieira. Vai, vai. E o Sebastião vai ser o toureiro a abrir este acontecimento tão falado? Não, não. Aquele é que vai primeiro que tem que ir ali dar um recado. Manelito, toureia como as pessoas desejam. Desvia-te sempre da corda e faz com que os meus touros sejam os melhores da Califórnia. Oh! Oh!
daquela maneira, eu faço votos que sim. É com a mão de Osbeira que lhe é queijo para mim. Certo. Danças formas de consolo. Sebastião, coragem, meu amor, estás a seguir. Eu precisava era boi mais um gol para me ajudar a descontrair. Sebastião, a mãe vai ficar ali a rezar para que não seja ter fim. A mãe havia-me arranjar era três pares de cuecas de cetim. Mas tu queres-me explicar para que é preciso tantas cuecas assim? Não é por nada. É que eu tenho a certeza que quando entrar na praça que vou-me já antes de olhar para mim. Ah, Sebastião! Sebastião! Mostra aquilo que és! Mostra aquilo que és, que é para muito tão escalar! Eu já estou a sentir as unhas depois a querer sair fora de Salboa! Oh, Sebastião! Sebastião! Não tanto serei! Torei a grande casmão! Não tinhas o mais pequeno que este é grande nem um gulo! Tanto se corta, foste para vocês daquela marca antes de perder cachê! Mas isto tem a certeza que a mim não me vai pegar! Eita-o! Che! Oi! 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 Mamãe, menino! A capa é preta! Eita-o! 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 Olha eu aqui! Ei! Sergata! Sergata! Olha isso! Olha o nosso Sebastião! Epa! Epa! Para de botar a mão! Eita-o! Eita-o! Isto foi matar uma nada! Oh, vem a força uma não é nada! Isto foi a 20 mil! Ai, meu Elias! Ai, meu Elias! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Isto morre tudo! Olha, não morre ninguém! É tu! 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 Meu Deus, isto é uma coisa linda! Vamos escapar de Lilo ainda! Vamos escapar de Lilo! Minha mãe teve uma sorte de não ter o corno na cova da sociedade, minha mãe! Oh, Sebastião, a mãe é uma grande toureira! Já viste? O touro morreu mesmo ali aos pés dela, dava tanto toureira! O nosso pai morreu daquela maneira, só que foi de papo para o ar! Deixa a sua taça aqui. Oh, thank you! Coisa igual nunca se constou! Mary! Shit the f... Senhora!
Senhora de linda! Senhora de linda! Esta taça é para si, pela qual a gente demonstrou! Ah, está a chorar! I'm crying! Mas acho... Mas não devia de ser assim! Acho tal não ter merecido! Ah, eu mereci! Minha mãe que agradeça a mim, se não fosse eu a mãe tinha morrido! Senhora de linda, pela forma que a Vitorial eu gostava de a contratar. Dou-lhe 3 mil dólares por mês. 3,000! Eipa! Eipa! 3 mil dólares! Não, e não, e não. Not. O que fiz foi para ajudar o Elias e o Sebastião. Oh, a mãe nem diga que não! A mãe nem diga que não! Não, Elias. Isso pode ser uma fortuna para a gente todos. Ah, não é? A mãe ficava a trabalhar aqui de toureira, com vocês todos atrativos. Eu agora, segunda-feira, que é para a semana, segunda-feira, eu mandava-vos com um contentor, favas de rodas e ficava a vender aperitivos. Oh, e tu? Ficavas para tratar de meu gás? É um trabalho leve e atraente. Não. Eu tenho uma ideia diferente, se for para ficar nesta terra estrangeira. E para ir não ficar à rasca, eu vou mandar-vos com a Ilha Terceira 27 barris de vinho e monto aqui um atasco. Oh, Sebastião, manda-vos com a 70. Arredondar a conta. Ou então, arranjo uma rapariguinha que o pai dela tem uma boa vinha e que dei a vinha à discreção. Nice. Mas isto é não aconteceu. What? O pai dela é que vai cavar. O pai dela é que vai pedir. O pai dela é que vai sulfatar. O pai dela é que vai levantar para lá a uva. O pai dela é que vai vir de mer. O pai dela é que vai pesar. O pai dela é que vai embalsiré. O pai dela é que vai ter o vinho. E depois está tudo arrumadinho, eu é que vou analisar a graduação. E o pai dela? Não é pena gostar de trabalhar. E isto faz-me mesmo é um atrapalhado e faz-me mal ao coração. É porque o outro quer ter uma mão encheada. É com uma encheada na mão. Assim finalizamos, entre risos e amizades, o que na terceira ensaiamos, para vir matar saudades. E se o tema não agradou, só nos resta acrescentar que o grupo bem se esforçou para todos vos agradar. O grupo bem se esforçou. Já sinto a trêmula voz da despedida. E daí, como sabemos, nesta saudade
Até quando renovar esta amizade tão enternecida? Eu era este sonho continuar, os braços de imigrantes vitorianos. Eu era este grupo não acabar, ou então nesta hora se transformar em muitos, muitos anos. Imigrante, eu te deixo um obrigado e um abraço de São Sebastião. O carinho ao nosso grupo dispensado, com saudade na terceira serás lembrado. A quanto lá está? Adeus, adeus, ó imigrante, já é com um abraço, já tristeza, porque Deus com sua graça nos ajuda, com felicidade, amor, paz e sol, e pão sobre a mesa. Adeus, adeus, lindo jardim, real beleza, imigrante que espalhas amor profundo e que ergas com orgulho e com firmeza as cores da bandeira portuguesa neste canto do mundo. És o lar do saudade e do marco nesta terra tão distante, filho das quentes louvas dos pulmões, martírio de ondas, suas corações, adão imigrante. Se acaso abraços tu queres mandar à terceira teu berço, leito de encanto, estamos ao dispor para vos levar e com os nossos braços abraçar a quem tu amas tanto. O grupo te entrega a tua gratidão, partindo desta terra encantada, e unido fica em São Sebastião, de peito aberto à tua disposição, imigrante, obrigado. Da Filarmónica de São Sebastião, que orgulhoso nos ajudou mais uma vez, da sua extraordinária direção, trazemos na palma da nossa mão abraços para você. E assim dentro da mesma cordial lugar, com todos os seus sonhos e trocadores, com a honra santíssima trindade, com amor pela paz, para eternidade. Thank you.
Eu queria apresentar os restantes elementos. O Sr. Leonardo Dias, São Sebastião. José Avelino Paim, São Sebastião. José Neves, São Sebastião. Nélio Nunes, São Sebastião. Francisco Rocha, Praia da Vitória. Flávio Aguiar, Casa da Ribeira. Francisco Azevedo, Cabo da Praia. John Gago, João Drummond, São Sebastião. Eu tenho um nome novo, Johnny Gago. E o ensaiador deste grupo, um grande amigo meu, colega de infância, José Alberto Teixeira, São Sebastião. Esta é a comitiva que veio de São Sebastião e que nos vieram aqui matar muitas saudades. A mim mataram muitas saudades e espero que tenham feito o mesmo a vocês. Temos aqui umas pequenas lembranças para eles. Isto é uma pequena lembrança do Grupo Carnaval para recordar a vossa passagem por aqui. A placa reza o seguinte: ao Grupo de Carnaval da Sociedade Recreativa e Musical de São Sebastião, pela sua passagem como bailinho de Carnaval Sebastião na Califórnia, recordações do Grupo de Carnaval Cultural Português de São José, a direção 1 de Fevereiro de 2002. Senhor Leonardo, queria dizer algumas palavras a vocês e também à direção desta casa. As minhas palavras vão ser curtas. Só que é um sincero agradecimento a todos vós que compareceram aqui, não só nesta sala, mas em todas as salas que nós passámos. Foi sempre com grande satisfação que vimos a sala cheia de gente. É pena, realmente é pena, ser uma distância tão grande, para não haver mais intercâmbio, não só de lá para cá, como daqui para lá. Porque é bom recordar a nossa terra, não é? Portanto, mais uma vez digo, é com uma grande satisfação, somos muito felizes de estar aqui no meio de vós. Estamos cansados destas viagens longas, mas estamos muito felizes de estar aqui. Mais uma vez, um sincero agradecimento a todos vós, e queria chamar aqui acima do palco o Sr. Manuel Sousa, não é? O Presidente da Direção desta sociedade. Temos aqui também uma pequena lembrança para lhe entregar. Em nome da Direção da Nova Aliança, muito obrigado a vocês. Infeliz regresso aos Açores. Deixei de propósito para o fim um agradecimento muito especial e muito, muito sentido aos Sr. José Mendes, que foi incansável para a nossa estadia cá, a ele, à sua esposa e à família, e ao Cris Martins. Gostava que o Cris Martins também viesse aqui em cima do palco, também temos uma pequena lembrança para ele. Thank you.